placas em movimento. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Próxima estação, Campo de Olivos. Desembarque pelo lado direito. Next station, Campo de Olivos.
Atenção, portas. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Próxima estação, Gramática. Desembarque pelo lado direito. Next station, Gramática. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Thank you.
Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Brigada geral. Desembarque pelo lado direito. Next station. Brigada geral. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Parada de Lucas. Desembarque pelo lado direito. Parada de Lucas. Thank you.
Atenção. Atenção, portas em movimento. Atenção, portas em movimento. Próxima estação, Cordovil. Desembarque pelo lado direito. Next station, Cordovil.